Quando nós estamos a perspectivar um desenvolvimento integral e integrado do sistema, temos que necessariamente acompanhar aquilo que é o tempo histórico em que nós nos encontramos. E o tempo histórico em que nós nos encontramos interpela-nos e movimenta-nos e mobiliza-nos justamente para a introdução do digital na nossa atuação. O computador para funcionar precisa de uma pessoa que precisa operar, um ser humano. E o ser humano tem uma dificuldade enorme na linguagem, se não for educado na linguagem da informática. Nós devemos estar prontos para procurar a melhor forma da aprendizagem. E como eu disse cá, é que a digitalização, as novas tecnologias permitem. Participar na Semana Africana de Ciência, onde eu aprendi manga de coisas sobre tecnologia de informação e comunicação, de como é essa importância no meio social. Eu participo na atividade e ganho manga de conhecimento sobre informática. We had a very interesting day. It's the second day where we talked about digital education and local economic development. We had a wonderful people and wonderful people talking about these issues around our country. We talked about solutions, and we had a participation from students, universities, also from civil society. We talked about. We had also the Ministry of Education. We had the responsible of local economic development from UNDP. It was really a very interesting and wonderful day.